participar desse problema. E também, eu me coloco à disposição, não sei como é que fica a comissão, eu sou engenheiro, né, já estava com mais ou menos enganjado ali, me coloco à disposição para participar também de uma possível comissão. E me ajudar, nós, como vereador, temos que estar lá e tentar resolver esse impasse aí, que está causando tantos problemas para o Pedro Varejo, né, para sair na televisão, esse aspecto negativo aí que está causando tantos problemas aí à nossa cidade. Não, vereador, turma. Senhor presidente, novos colegas, presente, ouvintes em casa. Também gostaria de deixar minha opinião aqui. Apesar de isso rolar em esfera jurídica, essa empresa anda, ela tem uma participação efetiva, ganhou a concorrência de 11 milhões. É um valor considerável. Se ela não está tendo condição de iniciar, mas esse valor vai ficar. Então, também, apesar de achar que essa comissão também não tem tanta efetividade da participação, mas já é um peso a mais para ajudar a participar, principalmente para os comerciantes. Nós temos que dar bastante situação para os comerciantes. Tem dois hotéis aí que recepcionaram e hospedaram esse pessoal, tem as despesas de alimentação. Então, nós também temos que dar a nossa contribuição. Como também disse o vereador Santos, tem o pessoal do Pereira Barreto. Então, também sou favorável à criação da comissão, mesmo sabendo que ela talvez não tenha essa participação efetiva nas decisões, mas o acompanhamento das informações para nós será de suma importância. Sim, só. Me permite uma parte. Eu quero só comparar o que o vereador Tim falou, mas dizendo bem uma coisa. Nós não estamos discutindo obra em andamento. Estamos discutindo obra paralisada e possíveis prejuízos da prefeitura, e quero reforçar apenas agora, e me sensibilizou um pouco mais, a prejuízo dos proprietários nossos de hotéis. Mas nós não vamos discutir obra em andamento nem nenhum perfil de engenharia nesse momento, com todo respeito ao vereador Arte, que vai se discutir prejuízo para os corpos públicos, que é obra pública e a prefeitura. A prefeitura é corresponsável. Nós estamos discutindo uma obra paralisada e se vai discutir setorialmente na justiça a questão desses funcionários que estão ao relento, o não pagamento dos hotéis, que é uma questão que não é a fim da prefeitura, mas acho que nós sim devemos ser sensíveis. Agora, do ponto de vista jurídico, a Câmara, vou repetir, é inócua nessa questão. Senhor presidente, vou encerrar, não vou dar mais a palavra para ninguém. Então, nós vimos esse lado dos hotéis, dos comerciantes, o pessoal da alimentação. Essa participação dessa comissão, vejo a importância disso aí. A possibilidade do repasse do CDHU via prefeitura e a prefeitura fazer o pagamento para essas empresas. Quanto à parte jurídica do término das obras, é questão de ressarcimento do contrato, outro momento. E como diz nosso regimento, será o presidente da comissão especial o autor do requerimento. E cabe à presidente da casa indicar os outros dois membros. Tá? Então, o que eu tinha para dizer, também me coloco à disposição, vendo desse lado, essa importância quanto ao repasse dos recursos para os nossos comerciantes. Pessoal. Aí tem a discussão. Senhor presidente, aqui ouvimos vários vereadores como essa firma chegou até mim através de uma licitação e quero endossar as palavras do Laerte, do irmão Sandro, porque não só do Maranhão, existe gente daqui de Pereira também trabalhando, que vários já me procuraram e estão passando até por dificuldades que uns fazem dois meses que não recebe. E nós temos aqui, nada mais também, o nosso amigo Ricardo Mendes aqui, proprietário, que a gente passa lá todo dia, está o pessoal lá na frente, e isso vem onerando os cofres públicos também. Eu acho que nada mais justo. Agora, quando essas firmas chegarem aqui em Pereira, a gente procurar também saber um pouco mais dela. A gente veio conversando em São Paulo sobre a idoneidade dela. Você quer falar?
Doutor, como vereador está querendo citar o meu nome, eu quero dizer o seguinte, que graças a essa falha nessa execução, a firma não recebeu. Se ela não recebeu, ela não pagou. Então, por isso que é que o pessoal está sem receber. Está tendo uma falha de execução, que é culpa da empresa. Se ela tivesse executado as obras de acordo com o nosso de acordo com o projeto, ela teria se recebido e teria se pago o pessoal. Então, nesse caso, a obra em andamento se interfere, sim, no pagamento dos funcionários que você receber. E, além do mais, também, essa comissão está lá também, a gente vai verificar também, de repente, como é que está sendo a obra, o que está acontecendo, por que está... Teve falha aí nessa colocação desses painéis, que é subsidiado aí, que é parceria com outra empresa, Bauru. O que está acontecendo? Prêmio, né? Não é prêmio, que é Lando e prêmio. Então essa prêmio fica no atestado desses painéis. Se a prêmio não dá esse atestado, não consegue receber. Então, nesse caso, é assim, tem participação só em andamento que está afetando a firma receber. Se a firma está recebendo, por causa disso, ela não está pagando essa empresa. Então está sendo um serviço mal feito e não está condizendo o que a prêmio diz no seu contrato, no seu projeto, no seu programa financeiro. E está sendo muito prejudicado também as pessoas que vão morar por ali nessas casas aí. Quanto mais continua, quanto mais resolve, quanto mais tempo demora para resolver o problema, mais problema o pessoal vai fazer. Não para esse pessoal que está aí também, que estão aí, vão embora com a amarela, mas também essas pessoas aí que necessitam logo deixar sua casa de madeira e mudar para lá. É isso que eu tenho, mano. Obrigado, vereador. Aí tem discussão, vereador Carvalho. Quero só terminar. Vamos ouvir o vereador Carvalho. Sou presidente do nosso colégio. Outro dia aqui eu conversando com o doutor Zé Tereza, até a respeito de também sobre a praia. Consultoras também, devido a esse negócio de depósito e calção. Eu estive conversando com o Vitor Municipal aqui e não existe um depósito de calção. Quando se faz nesse móvel, né? Se parece, se não me engano, tem que fazer um depósito de calção com valor, não sei se é 10% ou 20% da obra. E esse depósito não existe. Parece que foi feito um tipo de um seguro, quando terminasse a obra, a seguradora ficava responsável pela obra, qualquer danos, né, no trinco, de casa. Então, eu acho que, igual hoje, nós temos obras na praia, e então ganha essas empresas que praticamente não têm estrutura para fazer uma obra igual a praia que nós temos aí, que é começado já uns 3 anos atrás e nunca termina. Então, nós precisávamos, nós, vereadores, tentar criar alguma lei que a gente poderia estar colocando aí, porque essas empresas têm que ter uma lei, pega as obras e não termina. E fica nessa aí. Por isso que às vezes ele fala, as obras não foi feito, nunca termina, começa e termina. Por quê? Porque essas empresas pequenas, elas não têm recurso financeiro para terminar as obras. Então, elas fazem, vão com metragem e vão trabalhar dessa maneira. Vai levar até o final do nosso mandato e ficar parado nessas obras no meio da praia. Agora eu também voto favorável porque tem 50 funcionários aí dessas casinhas, que não receberam um direito de nada. Simplesmente, até pagamentos atrasados, cesta básica, muitas coisas aí, então sem receber. Aí eles mandaram o pessoal que estava vendendo barreiro e contrataram essa turma que vieram de fora. Então, eu gostaria que, eu sou favorável também, voto favorável, e que a gente possa estar investigando. Muito obrigado. Em discussão ainda? Em votação. Veja, eu estou aqui até a...
está indo para votar. Laerte, vereador Laerte, vereador Irmão Santo, vereador Antônio. Método foi aprovado por unanimidade. E nós vamos constituir, então, a comissão representada por três vereadores. O presidente dessa comissão especial será o autor do requerimento. O requerimento está assinado pelo vereador Mário Pelaz e Arnaldo Pedroso Coelho. Então, o autor do requerimento deve ser o Mário, que foi o autor do requerimento. Então, Mário Pelaz fica como o presidente da comissão, que ele foi o autor do requerimento, e o outro, o Arnaldo, foi o segundo Arnaldo, mas foi de autoria do Mário. Então, o vereador Mário Pelaz fica presidente da comissão. O membro fica o Laerte, que se mostrou interessado também em participar. E o outro fica o Irmão Santo, também com interesse em participar da comissão. Então ficam Mário Pelaz, Laerte e Santo. Continuando, nós vamos ver as moções. Vamos lá.